aí. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Fernando mais uma vez aqui. Dessa vez pela última vez nesse projeto Concentração. É, Concentração. Estamos acabando hoje. Nosso último hino da Concentração, nosso último hino do Cruzeirinho, do Mestre. Muito bom estar aqui até hoje, né? Desde fevereiro a gente está nessa batalha, nessa luta, nessa nossa lida quase diária, né? Desses nossos estudos compartilhados, essa nossa roda de violonistas, novos violonistas, né? Isso que é importante, novos estudantes que vão vindo aí para somar, né? E aprendendo com a gente aqui o arroz e feijão, o comecinho de tudo, né? Para logo depois vocês começarem a incluir coisas aí no, na música de vocês, né? E eu sempre falo uma coisa, né? A gente vai se encontrando musicalmente, né? A gente vai encontrando nossa identidade musical. A gente vai colocando na nossa música o nosso sentimento, né? Então, tudo isso, com o passar do tempo, que a gente vai aprendendo, né? Pontinho por pontinho, porque música não é do dia para a noite, é muito estudo, né? Muita dedicação. Então, a gente vai, com o tempo, a gente vai adquirindo isso, né? Essa bagagem, esses repertórios, né? A gente vai adquirindo esses conhecimentos, coisas novas, coisas que a gente já reviu, já viu, quando estamos revisando. E para mim é muito bom também estar fazendo essa caminhada com vocês, que eu também estou revisando para poder passar para vocês uma maneira mais correta, né, da gente poder estar fazendo os hinos e garantindo que o seu trabalho vai ser tranquilo, né? Você não vai ter que bater maracá e nem ter que mandar cantar de novo em outro tom, porque eu acho que todos esses tons que a gente tem cantado desde a oração são tons que a gente tem, né? Bem, até dizer para vocês, bem anotadinhos aqui nos caderninhos de antigamente. Então a gente vem estudando isso, já não é de hoje, né? Então, pra gente poder estar aqui dando a nossa cara a tapa, mostrando como é que faz. Olha, procura fazer assim, é porque a gente já tem um pouquinho de conhecimento e, né? Conhecimento de causa para falar, olha, amigo, vai por mim, né? Quer dizer, não vai por mim, vai por ti, na verdade. Mas procura observar esse caminho, né? Ele é muito valioso, né? Porque música é aquilo, gente. A música, na hora da força, a gente não pode apresentar loucura, a gente não pode apresentar coisas da nossa cabeça, né? Se a gente está sozinho, então piorou, né? A gente não pode fazer mais do que o básico quando a gente está sozinho tocando, não é verdade? Quando a gente está com um amigo, ou com algum conhecido, ou até com pessoas que a gente não conhece, eu acho que se integrar nesse conjunto musical é importantíssimo, saber ouvir como cada um está tocando e ver o que que você pode ajudar, como é que você pode ajudar. Que eu já passei situações, às vezes, que tinham três amigos violonistas, cada um fazendo um solo diferente, né? E eu me obriguei a fazer a base, né? E aí você tem que fazer. E é assim que funciona, né? A música é assim, os nossos músicos parecem ser meio independentes, né? Mas o que eu quero compartilhar com vocês é justamente isso, né? Que não tem uma independência. A música, ela é um coletivo, né? Tanto que somos hoje mais de 100 inscritos no canal nessa nossa roda de música aqui, seguindo junto para aprender, né? Tentar aprender uns tons legais para você poder cantar, tocar certinho na tua casa e apresentar um trabalho que eu te garanto que vai ser do começo ao fim, pelo menos a concentração que a gente está entregando hoje. Vai ser do começo ao fim bem feitinha, bem cantada, em tons bem harmoniosos, que a gente sempre está usando, que a gente mais utiliza, né? Na verdade são que eu considero os tons corretos. Então fica a dica, né? Mais uma vez, para vocês aí estarem seguindo comigo aí para frente, porque a gente vai ter agora na sequência Cura 1, Cura 2. E futuramente a gente já está conversando de fazer para o pessoal da igreja lá, né, de Santana, hinos de despacho e de defumação, tá bom? Então, você que tem interesse de aprender esses hinos também, vamos junto, tá? Fica o convite aí, se inscreve no canal, deixa seu gostinho, seu comentário e vamos tocar o pau, né? Beleza, galera? Então, minha amiga, meu amigo, hoje nós vamos fazer então o último hino do mestre, o último hino da concentração, o último hino do Cruzeirinho, né? Pisei na Terra Fria. E geralmente esse hino a gente canta ele só com o violão, não toca maracá, né? Já vi tocar maracá, ficou meio estranho, mas tranquilo, né? Depois a gente viu que ficou estranho. Então a gente tem que viver para poder saber o que pode acontecer. Então ficou estranho.
Então, a gente vai seguir nesse hino, Lá menor, tá bom? Então fica ligado nas notas aí, tá tudo na descrição, o dedilhado, a letra, o tom, tá tudo lá, beleza? Mais uma vez, atenção nesse hino por conta da primeira frase e dos pontos de troca dos acordes, tá bom? Vamos ver como é que fica isso. Primeira linha, então eu tenho Lá menor, Mi e Lá menor. Vamos ver. Pisei na terra fria. Você vê que o Mi, ele entrou num respiro, né? Já tava rolando já o Lá menor no frio, né? Então fica ligado nessa troca do Mi. Então vamos fazer as duas primeiras linhas. Fizemos uma segunda linha, Lá menor. Já dando sequência da primeira frase, que ela terminou em Lá menor. Nela Lá 7, para fazer esse sente calor. No calor você tem que estar com o Ré menor montado. Beleza? Continuando no Ré menor na terceira linha. Ela é no pão, Lá menor. E na quarta linha. A gente vai ter Lá menor, Mi e Lá menor. Esse primeiro Lá menor é essa sequência da terceira, né? Não esquece. E o Mi vai entrar logo no começo. Vou fazer primeiro a terceira linha. Nela eu senti calor. Desculpa. Vou fazer começar, vou fazer as quatro primeiras linhas. Né? Pisei na terra fria. Nela eu senti. Mãe, você manda um misão. É a minha mãe. Quem nos criou? Não tem segredo, né? Vamos ouvir como é que fica. Descrição, dá uma olhadinha lá e anota no teu inário, faz um cortinho, sei lá. Eu geralmente fazia como se fosse uma barrinha, né? Barrinha deitada para fazer esse movimentinho aí, tá bom? Então vamos cantar agora um pouco desse hino, no dedilhado dele, vamos começar com ele. Você vai se ligar aqui no Ré, no Lá menor. Eu vou começar com as duas primeiras notas, Mi e Lá. Fez aqui Mi, Lá, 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 Si, Dó, Lá, Mi, Lá, Lá, Si, Dó, Lá, Pisei na terra fria, né? Segunda linha, nela eu senti calor, Dó, Mi, Sol. Esse último Ré, tenta finalizar ele no acorde, né? Como todas as frases, se você conseguir, se ela permitir, tenta finalizar no acorde, fica bonito, né? Terceira linha, ela vai ter aqui uma jogadinha, ó, Lá, Lá, Si, Dó, Ré, Lá, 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 Mi, Dó, Lá, Dó, Mi, Lá, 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 né? Então ele fica mais ou menos isso. Esse terceira linha, ele vai começando lá, Si, Dó sustenido, né? Ela é quem me dá o pão, a minha mão, quem nos criou, tá bom? Lá, Si, Dó, Dó sustenido, Ré, Lá, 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 Mi, Dó, Lá, Dó, Mi, Lá, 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 Lá. Vamos fazer só o áudio, vocês ouvirem.
Às vezes pode confundir um pouco na terceira frase, né? Lá si do ré. Ela é quem as notas estão na descrição, não tem segredo, esse ensino também é bem tranquilinho, tá? Vou só tocar mais um pouquinho para vocês ouvirem do acorde com dedilhado, tá bom? Vou fazer pelo acorde. Essa passagemzinha, a gente pode jogar aqui um lá, lá, aqui é lá, tá? E caindo no ré, uma passagemzinha. Segredo, é bem simples esse hino. Quando for tocar, toca com muita leveza, porque ele é um hino que não, geralmente não se toca o maracá junto. Então, para que você possa também levar o ritmo desse hino, você possa estar trazendo aqui, né? Sempre lembra do maracá na cabeça, bem maneiro, bem de boa, que esse hino aqui é bem tranquilo, tá? Não tem muita loucura nesse, não tem muito, né? Tem muito o que fazer, além do arroz e feijão para esse cara aqui, porque, né, se você for ler a letra do hino, é bem por aí, né, o hino de fé, o final é a passagem praticamente dele, né, do nosso mestre, aí tá tudo nesse hino, e tanto que é assim maracá, né, meio que no respeito mesmo. Então quando você fizer esse hino, faça ele com respeito, e o respeito é esse, tocar ele com amor, com carinho, com vontade, né, mas aquela vontade de acertar ele bonito, trazer a beleza desse hino, da harmonia desse hino, tá? Que é esse que é esse que, isso que vale, tá bom? Trazer mesmo a verdade que ele está apresentando para nós ali, tá bom? Então é isso, pessoal, vou botar minha paletinha aqui e vou encontrar vocês no Cura 1 logo mais, tá bom? Espero que vocês tenham ficado comigo até agora, tá? Assistam os vídeos até o final, assistam os vídeos do playlist. Tem vídeo de tambor, da oração, da concentração, né, desse nosso primeiro projeto aqui, tá? E vamos dar sequência então para o Cura 1, Cura 2 e logo mais fazer então hinos de despacho e de defumação, tá bom? E aí eu vou conversando também com o pessoal na igreja lá, vendo o que, que eles estão querendo a mais de aprender, para a gente poder também estar passando para vocês aqui dentro dessa nossa coletividade, tá bom? Sempre lembrando que aqui a gente não cobra nada, eu não cobro nada, a única coisa que eu te cobro é que você assista até o final do vídeo. Se você gostou, deixa o seu joinha, se você quiser seguir, se inscreve no canal, e que a gente tenha aí umas ótimas caminhadas pela frente aí para seguir junto, beleza? Nessa nossa roda de estudo aqui. Gente, obrigado, obrigado mesmo, a gente vai se ver então no Cura 1 e Cura 2, que estão vindo na sequência, acho que em maio a gente já consegue trazer, tá bom? E é isso, pessoal. Obrigado mesmo. A gente se vê no Cura 1. Valeu, até mais.